Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o RimWorld no desafio do Gelo Marinho. E o Gabriel, no episódio passado, se deu bem, né? Ele construiu aqui o console de comunicação. Só que para finalizar, eu preciso construir a baliza, né? Cadê? Aqui, ó. Preciso construir a baliza de comércio. Ela consegue pegar boa parte das coisas aqui. Se eu colocar ela aqui onde tá essa porta, ela consegue pegar tudo. Talvez eu vou ter que construir ela aqui, ó. Que aqui dentro tá as coisas mais valiosas. As coisas que dá pra pelo menos comercializar agora, né? Só que eu ainda não tenho aço pra isso. Eu tenho algumas coisas aqui, eu acho que eu tenho. Cadê? O que que é isso aqui? É um corpo. Que é isso aqui? Sujeira. Aqui, ó. Eu tenho isso aqui para transportar. Vamos ver se o Gabriel vai lá buscar. Vai, Gabriel. Confio em você, mano. Só vai. Será que ele consegue? Temperatura menos 80. Tremendo. É, conseguir, ele consegue. Ai. Ai. Para que tá machucando. Não, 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 Gabriel, você não fez isso. Isso, vai descansar. Fazer besteira não, mano. Agora tem que ligar isso aqui para ele poder processar esse aço e ainda falta aço. Tem que esperar o Randy mandar alguma coisa aí pra nós, né? Abre aqui, abre aqui. Ah, perdi a faca, mano. Esqueci de tirar daqui de fora. Droga. Opa! Aí sim, Randy. Você é bem na hora. É muito longe? Nossa, do meu lado. Que isso? Aí sim, Randy tá. Mano, esse Randy. Manda, quero tudo. Peraí, deixa eu alternar aqui para desligar. Vai lá, Gabriel, pega as coisas. Tá pertinho. Não é para ele estar tá processando, né? Mas deixa ele pegar as coisas, deixa ele trabalhar. Outra cápsula. Loser. Putz, que nome, hein? Calça de pano, camiseta de pano. Cozinhar 7, atirador cauteloso, resistente e abrasivo. Vai morrer aí. Tô de olho no Gabriel. Guia médica. 31%. Não, não, Gabriel. 31% você não sai mais. 31% é o combinado. Saúde. Tá liberado. Mano, por que que você não? Vou fazer um micro aqui, porque o Gabriel tá. Ele tá pegando de 10 em 10 para cozinhar. Tô de olho aqui na guia médica dele. 41%. Passou do limite aceitável. Beleza, vai dormir. Agora já posso liberar isso aqui. Liberar isso aqui. Quase disponível. Urso polar incrível. Ah, vamos ver essa missão. Ué. Vou aceitar. Duas estrelas? Não tá escrito o que eu tenho que fazer. Vamos aguardar pra ver. Talvez eu vou cuidar de um urso polar. Gabriel, quando você acordar, você vai priorizar esse transporte. E ele só consegue pegar um por vez, eu acho. E a médica. Tá relacionado ao urso polar.
testicular, ele não aguenta menos 81. Ele só aguenta até menos 55. Então a gente tem a vantagem do terreno, né? Coisa simples de se fazer. Pega aí o negócio e deixa o urso. Vai pra dentro de casa pesquisar. E deixa o urso se lascar aí fora. Cadê o urso? Ah, ele vai beber meu leite. Ô, louco, cápsula de carga de novo. O que é agora? Ovo de galinha, mais escória. Aqui tem um negócio de ouro aqui, mas eu não consigo pegar agora, né? Tá muito frio ainda. Tá acabando o inverno. Eu vou ter que esperar esse urso aqui pedir arrego. Vamos aguardar. Então, isolamento térmico bom, né? Mas ele pega hipotermia, ó. Já tá com o movimento zoado, ó. Consciência. Eu não preciso enfrentar ele. Eu preciso mesmo. Só não queria que ele bebesse o leite que eu tenho aqui. Ó, hipotermia séria. Não adianta, ursão. Queimadura. Vai cair. Mano, já era pra ele ter caído. Pronto. Não sei fazer nada. Vantagem do terreno. Ir para a área. Ganhei um ouro. Posso liberar isso aqui já. Liberar aqui. Esse urso já era. Várias comidas para fazer. Vamos operar isso aqui para fazer a baliza comercial. Ah, péssimo momento. Vamos lá, vamos aproveitar que já tá tudo aqui no esquema e vou priorizar aqui para processar o material. Depois que processar o material, priorizar o trabalho na baliza. Não dá, eu vou ter que esperar o pirata aparecer. Tem que deixar a baliza aí, na hora que o pirata aparecer, a gente faz a troca aí, deixa rolar. Temperatura tá ok. Beleza, agora é só aguardar a pesquisa que eu tô fazendo em metalurgia. E eu tenho algumas coisas para pegar aqui ainda, né? Não sei se eu priorizo esse transporte aí, se eu não priorizo. Temperatura aqui dentro 20 graus. Já já os painéis solares voltam a funcionar. Corta esse ouro aqui. Invasão. Zane. Vamos ver o que o Zane é. Tem 6 de corpo a corpo. É um comilão gentil com interesse químico. Ele tem uma touca de pano, uma faca que vai virar metal e um casaco de pano pobre. Ele tem um isolamento térmico de menos 33, a temperatura está menos 86. O final dele é... já está traçado, né, o destino desse cidadão. Pega o ouro lá. Coitado. Olha! Poderia de suprimentos de azul. Mano, você não vai queimar minhas coisas aqui não, né? Tá de sacanagem. A temperatura aqui dentro ficou 74 graus. Conserta aí. Ele nem vai chegar aqui. Cadê ele? Eu quero essa faca. E eu quero as roupas. Deixa eu ver essa missão aqui. Azul, chefe de confederação de canto, nos informou de uma coleção de itens valiosos no valor de 1000 pratas. Não muito longe de nós. Ah, mano, não dá pra sair daqui. Não tem como. Pode jogar fora essa missão. Mano, você foi lá, traz pelo menos a faca, né? Beleza, acabou o zumbido psíquico.
Gabriel, tem certeza? Ok, 16. Suportável. Enquanto ele processa ali, diminui. Ele vai buscar o próximo pedaço. Beleza, tá aceitável. Acabou o zumbido psíquico. Temperatura continua subindo. Tá menos 79 agora, para quem chegou a menos 93. Está bom, né? Erupção solar. Vou ser obrigado a fazer uma fogueira. Vou ser obrigado a fazer a fogueira. Ainda bem que eu tenho madeira, né? A missão expirou. Tá bom, não ia fazer mesmo. Isso. Aldeão se junta. Archer. Vamos ver se o Archer é bom. O Archer. Ele é um pessimista ciumento. Mano, só de ser pessimista já zoou tudo já. O que que ele tem de bom? Ele tem um isolamento de menos 33, ele tem uma submetralhadora pobre. Tem alguns itens. Você tá convidado a morrer. Seja bem-vindo. Não, não é pra você entrar, não. Não foi convidado na minha casa. Itens. Solta a refeição, solta. Solta o casaco. Solta. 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 Será que ele consegue construir o próprio túmulo? Ou é muita maldade? Caramba, agora vai ter ficado ali dentro. Onde você tá indo, Gabriel? Oito por cento? Acho que eu vou deixar. Nossa, é longe, hein? Tá mapa grande da bexiga. Acho que dá. Meteoro de minério de prata. Então agora eu tenho. Morreu. Vou tomar o debuff, né? Hipotermia. Ok, eu tenho uma quantidade razoável de. Não. Priorizar enterrar o Archer para não pra ficar tomando debuff. Mano, não tá ventando. A temperatura tá ficando cada vez melhor. Ficar de olho no Gabriel, mano. Ele tá abusado, viu? Tá voltando já, beleza. Ok. Essa arma é melhor que a minha? Pera aí. Itens. Dano de 18. Poder de lentidão 1.5. Dano 6. Poder de lentidão 0.5. Mas ela dá rajada, né? Mas não vale a pena, não. Ah, esqueci de desligar isso aqui, ó. Aí, vou para carregar aqui. Preciso do comércio orbital. Eu acho que é um bom momento para eu começar a me preocupar com mais energia, né? Eu acho que a minha quantidade de energia tá muito baixa. Eu tenho itens lá no canto do mapa lá para pegar. Acho que eu vou montar uma caravana para buscar esses itens. Eu acho que eu consigo trazer. Talvez eu consiga trazer tudo de uma vez. Vamos lá, vamos montar uma caravana. Gabrielzão. Escolhe a rota. Qualquer lugar. Ok. Confirma. Ok. Volta para lá. Vamos fazer a limpa aqui. Mano, tá longe isso aqui. Gabriel. Carregue tudo na caravana. Tudo na caravana, tudo na caravana. E depois o que der aqui você carrega também. Vamos ver se é o bichão mesmo, Gabriel. Te dou essa chance de provar. Só vai.
Temperatura tá melhor, né? Tá cada vez melhor. 70 agora, menos 69, tá cada vez melhor. Ó, bichão, bichão mesmo, hein? Fez a limpa. Temperatura. Eita. Corre, Gabriel. Não, pera aí, onde você vai? Ele tá indo embora. É pra cá, mano. Ai, não passa por dentro da água. Corre. Nice. Quase, hein? Cancelar formação de caravana. Solta os itens aí no chão. Liga isso aqui de volta. Pra processar. Será que dá pra. Será que a energia vai. Acho que a energia não vai dar. Mas já tá acabando já o inverno. Tudo é inverno, mas tem diferença de temperatura e de iluminação, tá? Mas tudo é inverno. Mas tem diferença de temperatura e iluminação, então. Eu preciso de mais energia, com certeza. Com certeza eu preciso fazer mais uma turbina. Não. Eu tinha que desligar esse aqui, por isso que eu tô gastando energia à toa. Tô com as coisas ligadas e tô esquecendo de desligar, mano. Priorizar alternar. Priorizar alternar. E depois refino. Que agora dá, né? Pra fazer mais uma turbina. Melhorar bastante minha situação. Ok, boa. Desliga isso aqui. Planta de arroz morreu. Eu preciso fazer mais hortas hidropônicas, mas eu não tenho aço para isso. Esperar a boa vontade do Randy. Grupo caçador de humanos. O Warg ele não vai aguentar a temperatura. Ele só aguenta até menos 40. Aí caiu. Beleza, tenho duas turbinas agora, mano. Então eu acho que eu posso ligar isso aqui de volta. Vamos ligar isso aqui de volta. Eu tenho chá psicoide. Eu queria dar uma isolada aqui nas minhas coisas. Usa dois ovos para fazer uma refeição, tá? E eu preciso fechar paredes aqui em volta. Eu tenho pouco aço. Eu tenho 41 de aço. Aparelho, eu consigo fazer. Duas, três. Eu vou deixar uma porta pra cá. É, vai faltar. Tarefas. Fundir arma. Tem mais o que para fundir aqui fora a arma? Nada. Não tenho roupa, não tem. É, mano, não tem jeito. Tem que esperar a boa vontade do Randy agora. E eu tenho que expandir essa zona aqui. Sacanagem. Eu vou perder minhas refeições. Vou colocar esse couro para fora. Aqui fora eu vou proibir alimentos. Aqui também. Proibir alimentos. Eu vou deixar alimento só do lado de dentro. Tá vendo? Vou deixar o alimento aqui. Ok, metalurgia, usinagem, agora a próxima. Tô dependendo do range agora. Pelo menos energia eu tô mais tranquilo, né? Deu pra fazer a segunda turbina. Eu acho que vai começar a ganhar energia do painel solar já. Ok, até que enfim passou uma nave aqui. Tá passando uma nave de escravos, mas eu acho que eu não vou conseguir. Eu vou ter que mudar de lugar aqui a baliza. Bom, vamos ver, pera aí. Vamos chamar a nave de escravos aqui. Ok, para enviar comércio tributário você precisa construir uma baliza de comércio. Já tá construída. Negociador não pode ouvir corretamente devido a problemas de saúde. Isso aí eu perdi a orelha, né? Não, vai ter que ser assim mesmo. Vou vender o despertar. Vou vender o chá.
medicina não, componente também não, que eu posso comprar desse cara aqui. O cara é contrabandista de escravo. Nossa, o cara tem 90 anos de idade, mano. Que sacanagem. Posso comprar chocolate, neutroamina, brilho, suco turbo. O cara não tem nada. Tem uma minigun. Não esperava mais desse cara. É uma nave de escravo, né, mano? Não tem o que esperar. O maluco não quero, medicina eu já tenho o suficiente, vendi. Ah, mano. Cerveja? Besteira. Besteira, vou confirmar só. Mano, o Randy tá de sacanagem comigo. Ele demorou tanto pra mandar a cápsula de carga ou pra mandar algum evento que eu consegui pesquisar usinagem, arma de fogo e já tava mais na quase na metade da operação de contra-golpe. O Randy tá de sacanagem com a gente, mano. Vamos ver o que ele mandou aqui. Carne. Nossa senhora. Mas pelo menos mandou um monte de pedaço de aço. Talvez eu nem pegue a carne. Melhor pegar, né? Marca caravana. Gabriel, bicho solto. Escolha a rota. Volta pra cá. Confirma. Confirma. Volta pra lá. Escolhe o Gabriel. Pelo menos a temperatura tá mais de boa agora, né? Eu vou focar nos... Eu acho que não... Eu preciso do aço, eu tô focando no aço. Porque eu preciso fechar as paredes lá, mano. Preciso fechar as paredes. Volta pra casa. Ó, a temperatura, ele aguenta bem agora. Menos 50 ele aguenta bem. Só pegou 10%, ó. Vamos lá buscar. Cancela a formação de caravana. Liga isso aqui de volta. E assim que você levantar, você vai alternar isso aqui de novo. Aí são 2, 4, 6, 8, 10, 100zão. Dá pra fazer mais uma horta hidropônica ou fechar aqui um espaço aqui, uma... É isso mesmo, pra priorizar isso aí mesmo. Até que enfim vou conseguir fechar isso aqui, mano. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nossa. Aí eu vou desconstruir isso aqui. Desconstruir isso aqui. Ah, tá menos 35. Agora ele nem toma mais dano. Aqui não, aqui não. Essa parede não. Porque ele fica congelando, né? Agora eu vou construir essa parede aqui. Expandir essa área, na verdade expandir essa daqui de dentro, né? Vou excluir essa aqui, excluir essa aqui. Menos 46. Sobrou alguma coisa lá ainda? Só as cargas. Peraí que eu já venho buscar já. Ela tá deteriorando rápido. Ah, gripe não, mano. Gripe mata, pô. Gripe é sacanagem. 55% é um bom tratamento. 55% pega uma imunidade boa. Mas será que eu vou conseguir manter esse tratamento? Se eu continuar assim, eu fico imune. Então, o Gabriel tá se curando aqui da gripe. A imunidade dele tá evoluindo bem, ele tá com 56% de imunidade e a gripe tá com 47%. Só que tá passando uma outra nave de escravos aqui. Eu tô pensando em só dar uma priorizada aqui. Aí, a baliza agora pega toda essa área e eu vou fazer uma negociação aqui. Ok, tô sabendo. Bom, agora eu tenho acesso a todos os itens que estão na área da baliza. Vamos começar a vender as coisas aqui. Vender o ouro? Não. Chá psicoide. Não, aqui é medicina. O que mais que ele compra? Não compra nada. Eu tenho 739 de ouro.
O negócio do cara é escravo de novo, mano. De novo, escravo. Tem algum médico? Construtor, artista, estrela, altruísta e cobra. O que eu quero com isso aqui, mano? Tem nada que me interessa aqui. Chocolate? Caramba, tem 157 chocolate. 100 dá 504. Não, eu não vou gastar meu dinheiro com chocolate nem ferrando. 13%, mano. Não, peraí. Priorizar, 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 priorizar. Preciso fechar aqui. Pronto, pode deitar. Agora tá isolado, né? Tá, só ficou a madeira ali pra fora, mas depois ele pega. Porra, Gabriel, você tá de sacanagem comigo, mano. O Randy também mandou duas naves de escravo, mano. Não manda uma nave decente pra fazer um comércio. 70% de imunidade. Eu tô sempre praticamente 10% à frente no tratamento. O problema é que conforme vai piorando a gripe, vai piorando o meu tratamento, né? Minha manipulação vai piorando, tudo vai piorando. Vamos ver se o Gabriel dá conta. Vamos aguardar. Ok, o Gabriel parece que vai ficar imune aqui. 99. Beleza, ficou imune. Ah, vamos lá. Vamos expandir isso aqui. Pra cá. E pra cá. Nossa, mano. Até que enfim eu consegui guardar meus itens aqui. Desse aqui dentro? Não, né? Vamos construir isso aqui. Eu perdi as carnes, tá? Eu tive que me tratar da gripe, eu ignorei as carnes. Esse bicho aqui é carne? Aí, sumiu. Opa, grupo caçador de humano é comida, né? Eu vou colocar aqui do lado de fora um açougue. Tarefas, cortejar criatura, sempre. Quem tá vindo lá pra me caçar? Piada, né, isso aqui, né? Só que eu tenho que tomar cuidado, né? Esses bichinhos aí dá um arranhão, me dá uma infecção e já era. Vai, Gabriel. Deixa eu me preparar pra enfrentar esse bicho, vai. Cadê ele? Temperatura menos 25. Gabriel. Ah, Gabriel, você tá de sacanagem, mano. Olha isso, mano. Bate nesse bicho. Porra, Gabriel, você, mano. Na moral, viu? Também eu tenho uma mira de retardado, né? 4 pontos, tá bom. Pelo menos ele tem 4 pontos de mira. Não, não é de todo ruim, não. Ai, mano. Veio duas naves de escravo, né? É muito ruim. Cápsula de escape. Jailed. Ele tem menos 40 de isolamento. Tem uma calça boa ali, né? Tem uma calça melhor que a minha. Pera aí, eu tô tratado? Tô tratado. Vamos lá, vamos desvestir o Jared. O que ele tem de itens aqui? Ele tem uma calça que dá um isolamento de 3,6. A minha dá 2 ponto alguma coisa, né? Oh, que besteira que eu fiz, mano. Eu larguei minha calça. Forçar a vestir calça. Essa camiseta. Pera aí. Esse casaco, casaco de pele de lobo, ele dá isolamento frio 48. O meu casaco de pano, ele dá 32. Forçar. Já que a gente tá olhando, vamos ver essa camisa. Ela dá 4
E a que eu tô usando 4.2. Come aí. Quero que você transporte isso aqui. Priorizar o transporte de escória. Agora eu tenho um isolamento de menos 48. Nice. Bom, deixa eu ver. É, não tem muito o que fazer não, mano. Tô meio que de mãos atadas aqui. Pouco aço, preciso fazer mais horta. Porque a comida que eu tenho, eu tô dando sorte, na verdade, né? Tá vindo bastante comida, mas não tá vindo muito aço e tá me atrasando um pouco. Ó, começou a carregar os painéis agora com luz solar. Acho que tá na hora de ligar isso aqui de volta já. Tá sujo aqui dentro? Não, tá limpo. Ele limpa antes de cozinhar. Essas coisas aqui deveriam estar guardadas, né? Aí agora eu tenho várias fontes de energia. Duas eólica e duas solar. Bom, deu para expandir mais um pouquinho. Esse episódio aqui foi bem humilde a evolução. Mas deu para dar uma melhorada. A gente continua no próximo episódio. O Gabriel tá indo bem. Até lá. Valeu e falou. É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.